Acerte seu relógio com a Global, agora 12h12, bem-vindo ao melhor show da web, é segunda-feira. Aqui falando Marcos Vinícius, te acompanhando com a melhor música sempre. Daqui a pouquinho tem novidade da nossa garota, sim, a Nira vai pintar por aqui. E a gente abre muito bem com o Post Malone, o novo yorkino Post Malone. Esta é Better Now, vai. You probably think that you are better now, better now. This is Global Radio Brazil, the number one. Took you like a shy, thought that I could chase you with a cold evening. I know I go. Os principais lançamentos da música. The number one for new hits. Você só ouve na Global. Já foi MC Larissa, já foi Anitta e agora é a Nira. O importante é que continua sendo a nossa garota, a Nira Medicina. A mim não me importa que tu tenhas plata. Aqui lo que importa é que tu te sepa mover. Dejemos la pena para depois. A Global é a rádio que toca só. What you gonna do with all that bomb? Esta é a Amizade Global, o melhor som da web. Wes, One Direction, Now Rama com Outlaws. Agora 12h25 em São Paulo, pessoal. Deixa eu dar aqui os meus cumprimentos à vencedora do Campeonato Especial Global de Playboom, Jaciara Santos. Parabéns, Jaci. Estão muito bem, levou pra casa aí nesse último sabadão. R$150 pra conta. Isso aí, parabéns, Jaci, novamente. Agora, pessoal, São Paulo, nesse momento, com 22 graus, um tempinho bom pra uma tarde de segunda-feira, né? Vai, Cami, tamo te esperando no Brasil, hein? Hoje em dia, todo mundo está cada vez mais afim de obter um bom conteúdo na internet, não é? This is esta é a Amizade Global, melhor som da web. E o Calvin Harris com Dua Lipa, One Kiss. Olha, não sei se vocês concordam comigo, mas se Michael Jackson é o rei do pop, a Madonna é a rainha do pop. E olha, ela tá quase, gente. Madonna, pasme, não parece. Madonna tá com quase 60 anos em agosto. Tem o aniversário da cantora e olha, os preparativos já estão acontecendo. É, facebook.com/portalamizadeglobal. Tem uma entrevista exclusiva com a Madonna aí, né? Você vai ficar sabendo tudo sobre o nível dela e tudo mais. Vai lá, curte e compartilha a nossa página no Face. Desejo a você o que há de melhor. Eu abriço Global. Tô tocando só as melhores. Check this out. Você está na Amizade Global. Esta é a Amizade Global, melhor só na web. The Weeknd com Kendrick Lamar, Pray For Me. É, The Weeknd, o canadense, né, que tá bombando bastante, fazendo muito sucesso com seu último álbum. Estamos esperando novidades em The Weeknd. Ah, olha só, pessoal, daqui a pouquinho, 3h30 da tarde, falando em novidade, tem programa novo por aqui, hein? Os principais lançamentos da música. This is Global. E continuando a falar sobre novidade, Justin Bieber tá de volta. Ah, com DJ Khaled. We the best music. Esta é No Brain. Quem é você? Vai. Agora pode cantar. You stick out of the crowd, baby, it's a no-brainer. Aqui no melhor som da web da Amizade Global, DJ Khaled, que tá gritando aí, junto com Justin Bieber e Quavo. Ah, muito boa, no brain. Ah, 12h54, esta é Global. Já pensou em anunciar o seu produto com a credibilidade e a... São 3h03, você está na Amizade Global, melhor som na web, acerte seu relógio. Aqui Marcos Vinícius. Olha, daqui a pouquinho a gente vai dar um up na sua tarde. Sim, com muita música. Ah, e tem lançamento do Nash, Imagine If. Daqui a pouquinho pra você a gente abre a hora com House, Big Sean e Steve London. As melhores na Global.
that's why I love her. Um dos principais lançamentos da música. This is Global Radio. Você tá ouvindo a Global aí no Uber, em casa, no trabalho, aumente o volume. Essa música é viciante. É o Nash e Imagine If. Aumenta aí, vai. If I could go back just for a night, what a turn back. The number one Global Radio Brazil. Vai mudar. Esse é meu preço pra deixar. O ano era 2009. NX0 daqui pra frente, bem lembrado, hein? Ah, você tá na melhor sonda, web. Esta é a Amizade Global. Seja muito bem-vindo, pessoal. Daqui a pouquinho tem programa novo na área, hein? Sim, são 2 horas. Vão ser 2 horas sem nenhum intervalo comercial. Portanto, até 5h30 a gente segue com a melhor música aqui na melhor sonda. Muito conteúdo. Ah, muita coisa legal já já aqui na Global. You say you love me, I say you crazy, we're nothing more than friends. Os principais hits tocam primeiro aqui. 8 da noite. A partir de agora, aqui na Global. Upgrade. Uma atualização em nossa programação com 2 horas de muito conteúdo e sem intervalo. 2 horas free of commercial. 2 horas sem intervalos comerciais. Help me start, please meet you. É a Global dando um up na sua tarde aqui no melhor som da web. Nosso upgrade tá no ar. Se estreia, são 2 horas. Eu disse 2 horas de música e muito conteúdo sem nenhum intervalo comercial. Então até 5h30, o som não para. Eu sou Marcos Vinícius, te acompanha até lá. São 2 horas, cara. Tem noção do que é isso? 2 horas sem parar. E olha, graças a Deus, a Demi Lovato tá bem melhor ainda, hein? É bem melhor, aliás. Segundo informações de uma revista, ela anda recebendo visitas frequentes de seu ex-namorado, hein? Facebook.com/portal Amizade Global. Informações por lá. Oh no, here we go again, fighting over right, alright, yeah. 120 minutos sem intervalo. 2 horas. O melhor som da base, esta é a Amizade Global. Você tá no upgrade, são 2 horas. 0 comerciais, eu sou Marcos Vinícius. Aumenta o volume, tem muita música. Agora o Sean canta pra você, vai. I wanna follow where she goes. There's nothing holding me back. 2 horas de muita música e conteúdo. Esse é o upgrade. Right over there, sat on the stairs. Principais lançamentos da música. This is Global Radio. Por favor, meninas, se apresentem. E quem tá cantando com você? Negrali. Ok, então, aumenta aí, se joga. Lari e Negrali, lançamento aqui no seu upgrade. Dando um up na sua tarde com 2 horas direto. Da cama e vai atrás de tudo que sonhou. Sem fazer drama, sem desculpas. I've been hoping. Valeu, sou Real Estate Field, Let Me Go. Você tá na melhor som da web, esta é a Amizade Global Upgrade. São 2 horas direto. Quem é você que vai cantar agora? Maluma, baby. Então vai lá. Quando sale el solito, te vas correndo. Precisava de conteúdo? A Global dá um upgrade em sua programação musical. Talking in my sleep at night, making myself crazy. Mirrorless é a Dua Lipa aqui no Upgrade. São 2 horas. 2 horas de música sem nenhum intervalo comercial aqui no melhor som da web da Global. Daqui a pouquinho tem lançamento pra você, tem promoção, muita coisa pra rolar. Agora Post Malone, Ty Dolla Sign, Psycho, Upgrade, aumenta. Damn, I hate to go on psycho. Lil mama bad like Michael. Keep praying when I'm rolling through my hands. Intervalos comerciais. Upgrade. I used to believe we were. Don't you give up? Nah, nah, nah. DJ Snake e Justin Drew Bieber. Esse é o nome completo do nosso garoto Justin Bieber aqui no melhor som da web. Vamos dar um up nos seus lançamentos. Os principais lançamentos da música. Number one for new hits. Você só ouve na Global. Olha, primeiro lugar na Argentina, na Bélgica, Estados Unidos, Inglaterra, e onde você imaginar. Drake tá de volta com essa, que é do álbum Scorpion, em seu álbum duplo, chama In My Feelings, Upgrade, esta é Global. Kiki, do you love me? Are you riding? Sem intervalos comerciais.
120 minutos sem intervalo. Upgrade Global. Em outro momento, em outro tempo. Amizade Global, uma olha só na BBC. Upgrade são 2 horas direto. Bom, promoção Relâmpago Global começando agora pra você que é fã do filme Duro de Matar, um bom dia para morrer. É o card especial que vale pra você, ó. Pra se inscrever, acessa aí amizadeglobal.com, clique em contatos e pronto, tá concorrendo, vai. Manda sua mensagem pra gente, participa. 2 horas de música e conteúdo. Upgrade. Yeah. Life, low on sleep. E continua rolando a nossa promoção Relâmpago. É lá no amizadeglobal.com. Você entra no nosso site, clica em contato, preenche o formulário, pede sua música e pronto, concorrendo ao card especial global do filme Duro de Matar, um bom dia pra morrer. Filmaço, hein? Promoção Relâmpago. Resultado já já aqui no melhor som da web. Participa. Salve pessoal da Rádio Amizade Global, aqui é o Léo Vieira, cantor e compositor de folk brasileiro. E eu tô passando pra avisar que eu toco na Rádio Amizade Global. Muito obrigado e me acompanhe nas redes. Léo Vieira.folk. É isso aí, a gente se encontra na estrada. Amizade Global. É tão simples ver por. Esta é a Amizade Global, melhor som da web. E o Léo Vieira, o som dos meus passos. Olha, tem previsão de clipe novo do Léo amanhã, hein? Pra você ficar sabendo mais informações, não esqueça de seguir aí leovieira.folk, tanto no Facebook, quanto no Instagram e no canal do YouTube, hein? leovieira.folk. Grande Léo aqui no melhor som da web. Faz lançamentos da música. Olha, o Nick Jonas está noivo. E esse é o irmão dele, Joy Jonas, com o Jonas Blue cantando I Say Love. 2 horas aqui sem parar. This is such a perfect place. I see love. Amizade Global, melhor som da web, gostou? Global. Lançamento global do Jonas Blue e o Joy Jonas nos vocais. I See Love do filme Hotel Transilvânia 3. Agora aqui saindo o card especial global, hein? Da nossa promoção do filme Duro de Matar, um bom dia pra morrer. Olha só, atenção, você que participou vai chegar no seu e-mail, o resultado, tá? A produção vai entrar em contato. Daqui a pouquinho mais promoção relâmpago. Agora o Justin aqui, dando um up nessa tarde. I got this feeling inside my bones. So 120 minutos. Upgrade Global. They wish and I wish and I wish and I wish and they wish on me. Ele tinha o sonho de ser artista com 15 anos, conseguiu participar de uma série, deu mais de 120 episódios e a série acabou. Então, o que ele decidiu fazer? Virar músico. É o Drake com God's Plan. Você tá na melhor sonda, web são 2 horas direto de Chainsmokers, Coldplay, Something Just Like This. Amizade Global Upgrade. 2 horas, sem intervalos comerciais. Upgrade. My reputation's never been worse. Cause I know that it's dead naked. Cause it's dead naked. Uma hora de muita música e conteúdo. Esse é um upgrade. Pra quem tem fé, a vida nunca tem. Musicando Rapa, você está na Amizade Global, o melhor som da web. Anjos pra quem tem fé. Aqui no seu Upgrade são 2 horas de música sem intervalos comerciais. E pra você que curte esporte, te convido a ouvir a playlist do Tocando a Bola no YouTube, a acompanhar. Sim, procure por Amizade Global, se inscreva no nosso canal, ative as notificações e veja sempre o melhor do Tocando a Bola também no YouTube. Os principais lançamentos da música. Number one for new hits. Você só ouve na Globo. Já passa das 5 da tarde. Você está no Upgrade. São 2 horas direto. Charlie Puth, novidade. The Way I Am. Aumenta o volume. Maybe I'ma get a little anxious. Maybe I'ma get a little shy. Where do I am? 20 minutos sem intervalo. 2 horas. Upgrade Global. Sem intervalos comerciais. Upgrade. Se você é um super fã de Unmary, melhor se prepararem. Em entrevista ao site Papel Pop, Unmary afirma: virei ao Brasil em breve. Hein, Anne? Estamos esperando. E pra você,
e fazendo aquele esquenta Anne Mary no Brasil, pra já decorando todas as músicas da cantora. Um super card especial Global Anne Mary valendo na nossa promoção Relâmpago AmizadeGlobal.com. Clica em contato e mande sua mensagem. Resultado daqui a pouquinho, promoção Relâmpago Global. 2 horas aqui. Give me the green light, cause I'm ready to go. Esta é a Amizade Global, o melhor som da web. Ótima tarde, você tá no Upgrade. São 2 horas de música sem intervalos comerciais. Programa novo aqui na programação da Global. Tá daquela atualizada e você olha, todo mundo estava esperando uma nova parceria de DJ Khaled com Justin Bieber. Bom, enfim, ela chegou. Principais lançamentos da música. This is Global Radio. Olha, Justin Bieber, Quavo do grupo Migos, DJ Khaled na produção. Esta é No Brain. Bye. We the best music. Por um quê? Por um quê? Por um quê? Amizade Global. 2 horas de música sem intervalos comerciais. Novidade do DJ Khaled com Justin Bieber, o Quavo do grupo Migos. É sem intervalo, viu? Você tá no Upgrade. 2 horas sem parar. Agora 5h20 em São Paulo. Sem intervalo. 2 horas. Upgrade Global.